Iniciar a gravação. Efervo. E lá vamos nós. Lavos. Lavos. De acordo com o Chrono Trigger. Eu que saí do sem querer ou o Upper que desconectou? Eu que saí, eu desconectei do Discord sozinha. É foda, ele tá carregando agora. Você caiu também? Tipo, você saiu do Discord também ou fui só eu? Parece que voltou. Eu recebi um turu. Eu entrei no vazum. O server não tá funcionando? Ah. Eu mandei um A no server, no geral. Oxi. Dentro do carro. Sim, concordo. Eu sei que tá. Aparentemente era. O Discord caiu mesmo. Caralho, o Discord inteiro caiu. Alô? Aí, voltou, né? Eu acho. Ai, caralho. É, foi o Discord.com que caiu. É, acho que já tá na hora de a gente mudar pro Radical, né? Vitrum tá cego, velho. Servidor de Warframe hoje e caiu porque lançou o mod novo e o mod novo foi tão popular que o servidor não tancou. Achei isso incrível. Lembra quando saiu o Tempo Royal no Baro? E foi a mesma coisa, só que foi intencional? Tipo, a galera derrubou o servidor de Warframe? Esse eu lembro. Quando saiu o Tempo Royal no bar a primeira vez, a galera ficou putaça. É! A ideia adora acabar com o mercado muito em alta. Tipo, muito em alta. Muito bom. Fiquei muito feliz que o mercado de Arcane morreu. Aí falta agora o mercado de Riven morrer também. Ah, uma hora acaba. No dia que tiver como escolher a sua arma, tipo, escolher a arma que o Riven vai vir, sei lá, você gasta um consumível muito raro. E você escolhe.
Acabou o mercado. Porque aí você pode se vencer lá. Ah, eu quero um Riven de Glaive. Vou lá e pego o Riven de Glaive. Pronto. Ah, já tá um gás. Eu não sei a nota dessa música. I'm long by one day fall. I'm hard and hero. Brave heart and hero. I am all I am all I am. Não dá pra ouvir. Ah, é verdade, eu esqueci! Não dá pra te ouvir na live, velho. Foi mal, foi mal, foi mal. Agora dá. Oi, agora dá. Agora dá, agora dá. Eu tinha esquecido. Muito bom que você conseguir dessa vez, vai ficar isso no vídeo. Foda-se, não vou tirar. Lá vou eu tentar de frente. Não sei se tá certo. Boa bala, gostei de ver. Quem sabe faz ao vivo, tá ligado? Nem sei como é que faz a missão, sabe? Quando você terminar, ele vai te dar a opção de você continuar, sabe? Ao invés de ir pro boss, vai aparecer outro waypoint. Vai aparecer o waypoint vermelho e o waypoint amarelo. Só vai no waypoint amarelo. Gastou de fúrias mesmo, foda-se. A Torid não tá dando conta, não. Eu não sei se é a fúrias ou se é algum bug com a fúrias, porque eu tenho um Riven pra fúrias que dá, tipo, mais 180 de multishot, um negócio assim. Então pode ser isso. Hold on for dear life. Can you remember me? That you think, that you think. I am all of me. I am. É, Sam, confere pra mim a minha. Ou você também, se você estiver disponível. A live tá toda travada? Porque o meu playback tá. A live tá, tipo, toda travada, toda fodida, toda troncha xoxa. Estatelada? Não, tô de boa? Ah, tá. Então é só o playback, resultado mesmo. É um MP4, não um PPTX. É, pra mim, a minha playback tá um PPTX. Você não tá ligado. Onde é que tá esses troços? Oh, o meu nariz tá coçando tanto, mas tanto, mas tanto. Você não tem ideia do tanto que o meu nariz tá coçando. E meu nariz sangra fácil. Ele fica roxo fácil, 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 fácil. Pô, só essa parte de... pegar o olho que demora, né? Aham. Ah, tá vendo? Acabei de terminar o negócio. Aí o jogo vai lá. Se eu pegar outro rolezinho, ele marca o ponto pra mim. Ele marca outro Vitrium. Ao invés de ser o Fragmented Suzerain, ele é The Fragmented One. Igual teve no trailer. Trailer não, no gameplay lá. Do preview. E se eu pegar mais um, hein? Sabe que é hoje a minha formatura tá? Tem que deixar bicho fora do coisa. É, por isso que é bom você pegar mais de um.
Ah, dá pra pegar mais um. No primeiro round não, no resto dá. Você tá no chupete? Oh. Ah, tá. Vitrum exhausted, falta um. São só dois a mais, é de boa. É 3 mais 2. A última sala sempre vai ser depois da sala do boss. Acabei de passar pela sala do boss, mas eu vou continuar pra última sala. Seria muito bom se eu conseguisse matar o boss nessa, porque eu dropei um Eco Voca. The Vitrum Seats. Já tô de pijama, treino de pijama. Todo dia lag day. Isso, essa energia é bom de ter. Falta 5. The angle of God is coming, quê? Aí foi. Esse waypoint nessa sala, velho, incrível. Bom, eu já treinei hoje Pog. Pelo menos treinou hoje. Tem alguma coisa aqui. Esse olho, ele laga tanto. Que olho que laga, velho. Quando você termina pra invocar o boss, tem um olho de pedra no meio do rolê. E ele laga muito. Eu gosto de treinar perna, porque gosto da sensação de não conseguir andar depois. Trinqueta, tem alguma coisa que você compartilhar com a sala? Tá bom, vamos morrer agora, né? Acho muito legal que ele tem uma coroinha. Bonitinho. Ah!
que eu consegui uma estratégia que assim. Eu não fico vulnerável. Ah. Mas eu resisto muito mais, sabe? Fica acima do bicho. Mantém um ponto de vantagem. Acho muito bom. 4.700 stacks de viral. De viral não, de fogo. 5.500, 5.600. 6.000. Ah, e o bicho é imune a viral, tá? Stacks de viral. Mas eu não tenho viral, não. Morri. Não morri ainda. Acho muito bom que na vez que eu fui de Inaros eu morri uma vez. E eu recuperei com a passiva do Inaros. Eu não usei Last Gasp. Porque não dá pra usar Last Gasp de Inaros. Foi bem poggers. Você sabe. Ele tá com 10k de fogo. Tira, por favor. Doze K de fogo. Foda-se. Acho muito bom que cada proc de fogo volta a duração de todas as outras. Acho que é outro fator. Oi, Borso. Bom dia, Borso. Véi, tá dando certo aqui. Tá lento, mas tá indo. O problema é o boss. Eu preciso de um cast. Pula. Nossa. Levar stun nessa luta é muito perigoso. Silence, né? Aham. Eu não falo. Ai. Preciso intensificar. Preciso matar esse bicho antes de qualquer coisa. Aí, foi. Agora sim, foca no boss. Pestilência voltou. O bom de usar Furies é que o Incarno não gasta munição. Tadá.
É, porque, tipo, gasta munição do encargo, né? Eu não tenho que ficar pegando munição. GG! Deu certo. Deu certo. Nossa, Furies, eu acho que é queijo. Tem coisa aqui. Agora tem que chegar na extração inteira, né? Isso é fácil. É, depois de sobreviver esse boss, tem que é mesmo. É, eu acho que a Acolyte segue a regra de spawn do Stalker. Mesmo de não aparece Acolyte aqui, né? Não! Porque Stalker não aparece em Assassinato. Ah, em Assassinato. Two Essence e outro Manu Sundali. Pode. Pode.